E para intensificar as ações de combate ao mosquito, está sendo feito mutirão em prédios públicos federais de todo o país. A ação vai até o dia 4 de fevereiro e deve mobilizar 1 milhão e 600 mil trabalhadores. Um exército formado por milhares de servidores públicos, empregados e prestadores de serviço ligados ao governo federal deu início nesta sexta-feira a uma força-tarefa de limpeza em vários pontos do país. Nesse dia de faxinaço, todos os órgãos do governo federal realizaram ações de limpeza para procurar e eliminar possíveis criadouros do mosquito Aedes aegypti. Mas além da limpeza, a iniciativa teve o objetivo de chamar a atenção de todos para o problema e estimular o combate ao vetor de transmissão de várias doenças, como a dengue, a chikungunya e o Zika vírus. Tudo o que pode acumular água parada foi vistoriado, de lixeiras e bueiros a restos de plantas. Procurar esses ambientes onde é que pode ficar acumulado água da chuva, né? Para não poder ter as larvas do mosquito, para a gente poder combater esse mosquito aí aqui. Essa campanha de enfrentamento ao mosquito Aedes aegypti, que ocorreu dentro dos prédios públicos e nas redondezas, foi uma determinação da Presidência da República e vai até o próximo dia 4. Até 1 milhão e 600 mil trabalhadores federais devem ser mobilizados. O primeiro dia foi para valer. No Ministério da Educação, foi o ministro quem fez o chamamento aos servidores. Ele destacou que a ideia é replicar as ações nas escolas e universidades de todo o país. Nós estamos orientando todas as universidades federais, todos os institutos tecnológicos federais, toda a nossa rede federal hoje vai fazer o que nós vamos fazer aqui. E nós vamos ser muito rigorosos, porque não adianta fazer hoje e esquecer a semana que vem. Nós temos 3, 4 anos pela frente, não se sabe exatamente o período, mas se estima em torno de 3 anos, de ter um combate implacável contra esse mosquito. A ação ocorreu em outros prédios da Esplanada dos Ministérios, como o do Meio Ambiente, da Cultura e da Saúde. A empresa Brasil de Comunicação também participou da mobilização. É imprescindível, é indispensável essa ação do poder público a nível federal, a nível estadual, a nível municipal. Mas é fundamental e mais necessário ainda a participação, a mobilização da sociedade.